Você tem que ter um anãozinho. Na verdade, deputado, o senhor me chamou de anão e tomou meu celular. Não, ele é que tomou meu celular e me chamou de anão, de graça. Eu nem tinha falado com ele. Deputado, tá nervosinho, Mário Frias. Por quê? Fica mais frio. Por conta própria, o que é bom. Uau!